E aí, seus bisborrias, eu sou o Nifrid! E eu sou o Ivezel! Nifrid! Ivezel! E hoje a gente vai assistir e analisar o trailer oficial, o trailer principal tá aqui, de Desventuras em Série, segunda temporada. E cara, eu tô muito ansioso pra esse trailer, tô, assim, ó, demais. Legal a temporada inteira, né? Ah, com certeza. É agora que eu posso chamar vocês de bisborrias e vocês entenderem tudo. Então já deixa um like e se inscreve no canal. Se tu gosta de Desventuras em Série, vai ter muita coisa ainda aqui pela frente de Desventuras em Série. É o maior canal do Brasil de Desventuras em Série. Só Sim, posso isso é um afirmar. fato. Fato. Tá, galera? Então vamos lá. Primeiro vamos ver aqui os 2 minutos e 12. Depois a gente É, vai depois a analisando. gente analisa. Tá, tranquilo. Legal. Ah, que massa. Tá, vamos dar uma analisada agora no trailer. Parte por parte. Ele falando, né? Memento Mori. Tá ali o Nero, né? Cara, isso aqui É é igual. igual o livro, é da maneira que eu imaginava. Lugar sujo, cheio de feno, né? E com os caranguejos. Sem explicação nenhuma. Só uma coisa, não apareceu a Carmelita também. Eles estão guardando pro seriado. Eles lançaram dois. Isso lá na página de Desventuras em Série mesmo. Dois, sei lá, era tipo aquelas imagens em 360 que tu podia ficar vendo e ela cantando, sabe? Era muito legal aquilo. Então, só fizeram isso e algumas fotos dela também. Estão deixando a Carmelita só pro seriado. Dessa livraria aí. É da Deep Prufrock. Lembra que eles não podem, não têm acesso a livros lá? Tá, fotinho. Ah, os pais dele Sem sem aparecer o o rosto. rosto, né? Que os pais da. Tá, esse é o Lemony Sim, Snicket. Lemony Aqui, Snicket. vou apontar aqui com o mouse. Lemony Snicket. Esse aqui. Não apareceu ainda. Não, é o cara lá dos palhacitos. Dos hamburguerzinhos de palhaço. Hambúrguer de palhaço. É, o cara que faz Ah, palhaço. tá. Verdade, Que é a verdade. Josefine, O o mãe. Belo. É. Que os O pais deles, os Baudelaire. pais dos Quagmire. O Um Monte. monte. E
Parece ser a Georgina? Sim, parece ser a Georgina mesmo. Georgina Milani. Provavelmente ela. É. Outro, já teve outro teaser, né? Ali é o Jeremy e o Gunter. E o Gunter. Daí aqui já corta pra Pulfrock, né? O Nero ali atrás. Nossa, esse Nero tá igual do livro, né, cara? Pelo amor de Deus. Aqui os disfarces dele. Tá. Espetáculo carnívoro, que é da tá. esquerda pra direita. Hospital. Não? Não, no hospital ele é um rádio. Sim. Espetáculo carnívoro. Hospital hostil. Hospital tá aqui. Cidade dos corvos? Não, acho que não é ele de detetive. Quem ganhando? Aqui é do. Porra, meu, da onde se disfarça? Hein? Aqui o Gunter, espetáculo carnívoro, hospital hostil, inferno, colégio interno. Será? Mas é o que é um turbante, é, né, que ele usa, é, não é? Aqui não tem turbante. Não parece ninguém de turbante aí. Bom, a gente não se ligou então, né, nesse disfarce. Tu se lembra, deixa aí nos comentários, fazendo favor, faz favor. É. Deixa aí nos comentários, faz favor. Continuar? Vamos. Tá, e é a. Como é que é o nome dela? Não é, é que faz os dísticos. Não é Lisa. Não. É Quagmire, irmã. Bato, esqueci de tudo agora das Duncan. Aventuras. Quigley. Quigley. Isadora. Isadora. Daí aqui ele saindo do elevador Ersatz e indo na casa deles. Tá, mas isso não acontece só no. No escorregador de gelo? Não. É no elevador Ersatz. Aqui eles vão pra casa já? Sim. Sim, eles até estão com os terninhos. Tá, vimos muitas coisas inexplicáveis. Uma silhueta ali. Parece ser a. A Ismé. E tem uma cadeira de rodas, então, né? No hospital. Tá, agora a luneta, que vai ter um significado, não é que nem no. Já tem, né? É pra decodificar. Aqui, ó. Contents. Containing a large box with a few air holes. Size large enough to fit friends of orphans. Parece. Original location. Unknown. Ali parece ser órfãos, ó. Sai large not fit friends of orphans. É. Estranho. Bom, é, isso, não, isso é novo. Né? Assim. É coisa nova, não tem como a gente adivinhar isso. Enfim, e é. Eles só ficam falando, tipo, no livro, pra quem não sabe, eles só descobrem a sigla no final do episódio, do colégio, que o Olaf sequestra os Quagmire, eles falam tipo, ah, CSC, né, no caso BFD, BFD, e daí ficam com isso na cabeça, então não sei se é os Quagmire mostrando pra eles, ou eles, pode ser eles pesquisando no hospital, no hospital. E aí, de quem é essa mão, meu, que mão feia, parece uma mão de adulto, olha. Parece ser da Viola. É, um deles, mas é que mas feia, ó, tem mano. Umas cordas atrás, ó, pode ser no hospital. Lembra que esse ficou num lugar. Sim, é, provavelmente é no hospital. Aí é o. O Punodor. Ah, aqui é a. Eles estão com os terninhos, então é no. No elevador de exatos. E aqui? Ah, na cidade. Sinistro dos corpos lá. Tá, ali é do pãozinho. É o Deus Ex Machina. Eu quero ver como eles vão adaptar. Mas olha, ó, já é diferente. Sim, sabe? Óbvio, não tem como. Ah, eles iam fazer trashzão que nem no livro. Bah, no livro não tem como explicar. Parece que o Lemony Snicket, bah, vai ser assim porque eu não sei, tá ligado? Não sabia, né? Achar uma solução. Provavelmente. A gente vai ter mais adaptações do que antes.
Antes a gente teve muito complemento de coisa, pouquíssimas adaptações. Aí vai ter bastante coisa adaptada já. E como é que será que vão fazer? Porque o pão tá ali em cima, será? Será que o pão vai ser duro que nem pedra que estão dando para eles na prisão e É, eles. pode ser que seja. Porque no, pra quem não sabe, no livro é muito Eles. idiota a maneira que Assim, ó, não tem explicação. É muito pior do que a luneta, por exemplo. eles quebram uma parede, essa parede tá aparecendo com um pãozinho do lado dela, e daí fica indo água no pão, e eles ficam meio que fazendo um efeito esponja no pão e pisando pra umedecer a parede. Pra ela meio que apodrecer e quebrar, entendeu? Cara, é um negócio absurdo. Tipo. E agora eles vão dar uma explicação melhor, né? É, bem melhor. Ainda bem que adaptaram essa parte. Jax Nikit. É, Jack Snicket. Sim, foi o que eu falei. Os dois que aparecem aí, pode ser o Jack e a irmã do Snicket. A A Kit. Kit? Pode ser o Jack e a Kit. Snicket. Porque ele aparece com outra mulher. Parece? No outro teaser, sim. Parece ele e outra mulher. Tá, esse provavelmente é o Jax, porque ele tá com a cara do Demon Snicket, tá muito parecido. Ismé? Smé? Ah, maionese. Quem que é É a essa? professora? Ah, é a professora, pode crer. Que só fica dando coisa pra eles medir, pro Klaus medir. E daí tem o professor de que só fica comendo banana. Ah, Madame Lulu. isso. Obrigado. É a cidade dos corvos. Pessoal do chapeuzinho. Só ver se reconhecemos alguém, né? Tá, ali apareceu outros dois rostos. Ó, volta aqui. É o cara do Palhacitos. Esse. É o mesmo, né? É o mesmo. Sim, vai ter uma. Isso é lá na. Quando eles vão com o Jeremy comer. É do salmão. Bah, meu, olha que trio que ele fez. Assim, tipo. Deve ser um cumprimento do VFD. Vamos começar a nos Bah, cumprimentar assim. Esse Não cara. sei. Tá, é aquele. Ai, é É o o. velhão lá Sim, é do o Hotel. velho. Pô, eu É. imaginei um cara bem mais velho que Eu isso. também. Né, com problema de visão e tal. Sim. Nossa, eu imaginei um cara muito mais Bah, eu velho. pensei um cara caquético assim, ó. É. Ah, se Morrendo. bem que os negros, quando ficam velhos, eles não aparentam ser tão velhos quanto os brancos, né? Mas igual, tipo, esse cara parece, no máximo, tem uns 60 anos. Tu lê o livro, eu acho que o cara tem uns 80. 80, 90. Tá, beleza. Então, mas a gente já Sim. descobriu. O tiozão lá do Hospital Hostil. Daí as Tá, os gêmeas. capangas. E esse é o pessoal da paz lá que vai no hospital também. Os Os riquezão. caras dos balãozinhos. Ali os balãozinhos atrás. E ninguém conhecido aí com eles. O Ismael e o Olaf. Olha ela Que toda. casal, né, meu? Bah, que casal. Ali. Ah, ela consertando a casa. Pra. Bah, casa. Daí que eles estão vendo alguma coisa. É, no hospital ali, né? Que ele tá fazendo com o gatinho na mão, velho? Lá tem uns alho, uns negócios aí, não é na Madame Lulu, será? Acho que Deve ser na cidade. Pelo visual. é. Por ser mais rústico e tal. É. É porque não aparece quase nada ele na cidade, aparece no final, Ele diz detetive, né? né? É, detetive, pode crer. Provavelmente aquela fantasia vai ser na cidade mesmo. Ele como um camponês. Talvez apareça ele enquanto o Jack seja queimado. Sim. Porque eles É, devem. na cidade por causa da roupa deles. Eles devem ter. Eles vão disfarçar o Jax também. É que tá. Eles vão disfarçar o Jax. Porque o cara tá muito. Não tá nada a ver com o Olaf, sabe? Vão botar uma monocelha nele, vai ser bem toscão o disfarce, provavelmente. Hospital. Ai, eu tô louco pra ver isso aqui, meu. Ó, o salto. Salto com faca. Ó, pode Quem ser o é Jack essa? e a Será que é a Kit. Kit, meu? Acho que Vai, é a Kit imagina os Snicket. irmãos Snicket, velho. Que legal. Acho que é a Kit Snicket.
Provável. Tem muito o que fazer, uma subtrama com esses dois, cara. Ah, com certeza. Tu tem como Eles já botar. aparecem no Só Perguntas Erradas, sabe? Sim, e daí tu consegue também botar. Claro, vai ser na próxima temporada, mas já como tu consegue reaproveitar esse ator para fazer flashbacks com o Com Quigley. certeza. Com certeza. Tipo, ele ensinando tudo pra ele. Vai ter subtrama muito foda esses dois. Tá, agora Ah, olha conferência lá. que bonito esse take. Camarada da. Aqui é na cidade. Bom, você é adaptado também, não tem livro, né? Você não dirigiu. Aqui o Jeremy Quando eles se falam. despedindo, né? Fala que precisa da ajuda dele, ele só. Não quero me envolver em conflito, tchau pra vocês. Foi aqui, são Quagmire, pode ser. São os Quagmire quando eles estão dentro da estátua, lembra? Aqui é eles na casa. Na casa flutuante. Ah, sim, no final, tipo, No final. eles olhando que os Baldur ficaram pra trás. Tá, e aí quando eles vão cair Sim. no final lá pra depois, pra próxima temporada, ser Escorredor os de gelo. Escorredor de Gelo. Aqui é Ah, adaptado. é, Isso adaptado. eu queria ver que nem no livro, confesso. Que nem a luta lá de espada, né, que foi com os dentes, eles não conseguiram fazer também ela subir o elevador usando os dentes. Não são os Quagmire. São os. Ah, lá, ali dentro é eles então na casinha mesmo, no Do trailer. circo, né, dos freak show. É eles de lá de siameses, né? Ah, é, pode crer. Nossa, estão muito diferentes. Eles queimando tudo. Tá, estou siameses, né? Aqui é o homem com as mãos de gancho. E é só isso que dá pra ver, os leões. Porque um amigo nosso falou, não sei se isso foi, que vão adaptar. Que, ó, alerta de spoiler, pula o vídeo se não quer saber. Nessa hora, morre a Madame Lulu e o carecão, né? E outro cara junto. Outro capanga. Não lembro. O cara que não parece homem nem mulher. Acho que ele morre. Vamos. Tá aqui, ó. Pesquisamos. Porque meu amigo disse, que também ele gosta muito de aventuras em série, tem a tatuagem, que o careca parece que foi confirmado para a próxima temporada, Escorredor de Gelo, né? Que ele não aparece no livro. Só que aqui ele fala que Careca morre, né? é o careca, E a cara, Lulu, os não dois fosse morrem. dela. Então, vamos ver. Mas ele fala que saiu na matéria do jornal e que matéria de jornal às vezes pode mentir, então ele não sabe direito o que aconteceu também. Então, sei lá, é uma maneira de se escapar aí uma adaptação, né? Ah, não, mas no livro não Ou, deixa claro, não deixa claro, mas pode ser também que ele apareça só em flashbacks na próxima temporada, alguma né? coisa assim. Tomara. Enfim, vamos lá, vamos continuar. E desculpa se tá vindo barulho de batera aí, meu vizinho começou a tocar batera. Aqueles caindo. E esse é o homem mais foda que existe. Depois o Conde Olaf. Bah, meu, tá muito parecido com o Jax, né, cara? Só Muito o olho legal. azul, acho que o Jackson tem o olho castanho. Não, tem olho É azul azul. também. Tá, sim. Muito trito tudo. Isso aí então, galera. Acho que desvendamos todos os mistérios por trás, né? A gente só não conseguiu pegar aquele disfarce pra molhar de novo. Lembra que tem. É onde? Ali. É que ele tá tipo numa torre de CSC ali, ó. Pode ver que tem um olho atrás dele. Esse aqui é quem? Esse é o Gunter. Esse é o Gunter. É. Esse é ele no hospital, valendo de médico. Pá, essa dele de. No espetáculo carnívoro ficou demais essa roupa aí. Ficou muito legal. E aqui não pode ser o detetive, cara. Não, não é, não tem como. E nem o professor.
que o professor usa um turbante e tal. E não usa barba também, não é uma barba. Acho que ele usa uma barba longa, sim. É, então se faz isso. Mas fora disso, não gostei. É. Professor de educação física. Nada a ver. Não, é só isso que a gente não conseguiu pegar direito. Então deixa aí nos comentários, se alguém sabe, né? Então é isso. Sim. A gente vai ficando por aqui e acompanhe o canal aí, se inscreva para mais vídeos das aventuras em série, vão ter vários ainda. Se tu não assistiu o nosso primeiro vídeo sobre a primeira temporada das aventuras em série, a gente explica bastante coisa. Tem, cara, tem um vídeo, muito vídeo, tem uma playlist só de desventuras em série aqui, tá? Nos sigam nas redes sociais, tá tudo que tu precisa saber, tá na descrição do vídeo, então dá uma olhada na descrição do vídeo. E é isso. Ah, tem vídeo também teu falando da obra completa do série. Sim, e tem o vídeo preparativo para séries, né? Que tu faz só dos livros, assim, resumão dos livros. Que eu vou fazer da segunda temporada também, então aguardem. Então é isso. Longos dias, belas noites.